viajando para Hanamura. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Mantenha-se atrás da barreira. Afirmativo. Eles estão me cercando. Tiago. Para sua segurança, fiquem atrás da barreira. Energizado. Barreira ativada. Protocolo de cura em andamento. Ainda não acabou. Gostoso. Entendido. Minha habilidade sempre está. Vamos deixar você pronto para matar. Para sua segurança, fique atrás da barreira. Estou me atacando! Diabo! Estou aqui! Dano amplificado! Me ajudem! Ativada. O dragão acordou. Somos uma equipe tanto. Marcado. Para sua própria segurança. Entendido. Sequência de cura inicial. Apoie esse momento. Punho ascendente. Era considerável que você se voa para trás de minha barreira. Onde é a dor? Juntem-se para um ataque especial. Estou aqui para cuidar de você. Saudações. Oi? Juntem-se. Estou pronta para liberar a levagem. Cano aumentado. Opa, nunca morre. Impacto meteoro. Ainda precisamos de você. Preciso de assistência. Jeddo. Muito grata. Saudações. Não tem chance para isso. Faltam 60 segundos. Energizada. Mexe daí. Protocolo de cura em andamento. Tirem isso de mim. Você está na lista dos mais criados. Barreira ativada. Onde é a dor? Sinta o peso do martelo! Entendi. Obrigada. Faltam 30 segundos. Vamos acabar com isso. Marcado. Agonho, paga todos, deixe. Estou aqui. Objetivo perdido. Novo ponto de defesa. Objetivo B. Moira ao seu dispor. Estou pronta para liberar a nevasca. Dano aumentado. Mercy, deploie-se para um ataque especial. Deus. Eles estão me cercando. A luta ainda não está terminada. Inícios, assegurem o ponto. Parado. A grupo é o meu poder. O suporte chegou. Potencial ofensivo aumentado. Essa Diador é a minha vontade.
Entendido. Isso vai impedi-los. Eu protejo você. O dragão em mim. Eita. Agora você está no ápice da sua performance. Entendido. Estou sob ataque. Guardiador. Dano amplificado. Minha vontade se concretiza. Olá. Protocolos de cura em andamento. Meu Supremo está pronto. Afirmativo. O poder está destruindo a barriga. Diabo. Que eu veja. Estou aqui. Está. Mercy de plantão. Isso vai impedir. Dano amplificado. Deixa o dragão. Agrupe-se aqui. Eu consigo. Sinta o medo do martelo. Agon, fogatou. Vontade. Nunca morrem. Precisando de genética? Estou pronta para liberar a metade. Deixa eu te curar. Isso vai curar. Agora você está meu no ápice da sua performance. Está mais forte. Oi? A batalha continua. Fiquem atrás da barreira. Ergam-se, heróis. Quem tem que fazer um ataque especial? Faltam 30 segundos. Vamos deixar você preparado. Pronta para a batalha. Submeta! Minha vontade! Os inimigos estão revivendo! Deixa de curar! São ações! Faltam só 10 segundos. Recebendo estatísticas de performance de combate. Bloqueando os inimigos. Rodada 1 concluída. Pontuação 0 a 1. Mudando de lado. 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. E na frente! Contato visual com o inimigo. Daí. O estimulante está carregando. Pode ir, eu te curo. Eu preciso de cura. A luta ainda não curando. Você está energizado. Vá para o combate. Torre inimiga ali na frente. Estou em chamas. Isso vai ajudar. Torre inimiga destruída. Alan? Estou capturando o objetivo. Minha habilidade suprema está carregando. Eu te dou cobertura. Objetivo A capturado. Comece o ataque ao objetivo B. Volte. Minha habilidade suprema está carregando. Agrupem-se comigo. Tudo bem. Agrupem-se comigo. O estimulante está carregando. Pode ir. Olha. Encontrei o inimigo. Abra o fogo. Sinta o medo do martelo. Nunca morre. Abate.
rápido. Torre inimiga ali na frente. Amém. Vitória. Olha, você vai ficar bem.